Vamos conhecer o pessoal, né? A gente não conhece. Deixa eu ligar aqui o mic. Espera aí. Não consegui ligar isso aqui. Calma. Calma. Tudo bem? Seu nome? Keila? Keila. É. Meio incomodada, né, Vai Keila? pra lá. Você veio com quem, Keila? Mas você veio com quem aqui? A minha mãe. Que a minha sogra com meu namorado. Está gostando do show? Você está gostando do show? Show ela tá gostando, né? Obrigado, viu, pela presença. Tá bom. Não. Seu cabelo é tão bonito, é Garnier. Não, fica aqui. Segura aí. Senta aí, senta aí. Seu sapato é tão bonito, viu? Não. Nossa. Cadê sua sogra? E sua mãe? Ah, tá ali, Ali. tá. Filmando, né, irmão? A gente já conversa, tá? Você é muito simpática, viu? Tudo bem, seu nome? Natália. Natália, você veio com quem, Natália? Eu vim com a moça ali. Ah, tá ali. Tá, legal. Obrigado pela presença. Você conhece os dias da semana, Natália? Sim. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Segunda, terça, Quarta, não é possível. quinta quinta, sábado, e domingo. domingo, tá? São quantos dias total? Sete. Então conta aí. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Tá errado, não tá? Keila, né? Seu nome? Rose. Rosa. Você veio com Rose. quem? Rose? Você veio com quem, Rose? Meu marido. Cadê o marido da Rose? Tá ali. Tá, legal. Você conhece os dias da semana? Sim. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Eita, nós! Tá errado. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Não aprendeu, não. Que é? Não Não aprendeu. aprendeu. Não, mas é o dela tem. Quantos dias tem a semana? Sete. Conta. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Entendeu? O senhor tá Não. faltando um. Não, dela tem Depois a os quinta é o quê? o sábado. Não. Não, tá errado aí, né? Tá errado. Mas depois da quinta é o quê? Sábado. São sete. Ela contou certo. Vai, conta. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Não sei por que que não tá Eu não sei, ó, ela sabe. Segunda, Segunda, terça, terça. quarta, quinta, sábado e domingo. Que é o quê? Que isso, não? Que isso? Vai lá. Vamos lá, É, então. vai. Vamos continuar conhecendo as pessoas aqui. Tudo bem, querida? Tudo bem. Seu nome? Você veio com quem? Ricardo. Você veio com quem aqui? É, eu vim com as minhas amigas do trabalho. Bom, né? Bom. Show é legal, né? Uhum. Legal, prazer, viu? É a primeira vez do show? Tá gostando? Legal, show, né? O que aconteceu? Você cheira bem. É um perfume que eu comprei aí. Ok. É bom, né? É muito bom. Nossa. Depois eu te conto lá, tá? Tá. Só soltar aqui minha mão para eu continuar o show. Obrigado, viu? Tá. Tá. Bom, né? Uhum. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. Seu nome? É, gatinho.
Quem que você veio aqui? Sua irmã? Cadê sua irmã? Mas quantos aninhos você tem? Quatro, mas não podia. Ué, não, podia subir. É. Bom, né? Quatro aninhos? Não podia ter vindo no palco, quatro aninhos. Quem deixou? Ah, bem-vinda, viu? A do lado acho que não tá. Eu quero pipoca. É? Quero pipoca. Quer pipoca? Eu quero pipoca. Daqui a pouco alguém te dá pipoca aí. De nada. Ô, Tutu, seu nome? Cristina. Como? Cristina. Com quem que você veio? Esposo. Ué? Você já tinha da infância? Quantos anos você tem? Quatro. Quatro? Ixi! Vocês são amigas? Não. Ó, oh, prazer aqui com ele, pra brincar. Agora brinca. É, brinca. Ficam brincando que tá brinca. Tudo certo. Obrigado, viu, por ter vindo. Vai lá, Sabito. Ah, vamos lá. Tudo bem? Tudo. Qual que é o seu nome? Flávia. Flávia, já tinha vindo no show, Flávia? Eu fui semana. Semana. Semana? Foi no show do Hilários. Isso. Ah, que legal. Subiu no palco? Não. Não. E hoje, então, teve essa oportunidade. É. Sensação boa, né? Muito legal, né? Que legal. Deixa eu perguntar, quantos dedos você tem em cada mão? É, cinco. Em cada mão, né? É cinco. Então, cinco mais cinco? Dez. Dez. Conta pra gente, vai lá, pode ser? Ó, vou passar aqui é. E você conta pra mim, pode ser? Tá bom. Vamos lá, então. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez. Que é? Bete. Falta o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, Bete. Bete. Ah, falta o Bete. Não. Tem coisa errada, né? Você tem 10 dedos ou 11 dedos? 10. Ah, você falou 10, mas você contou 11 aí. Vai, conta de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Hã? Quê? Bete. É. O Bete. Que Bete? 10. É, isso, Beth, você entendeu? Ela, ó, por isso que tá hã? Dando... Hã? Tava errado, não é um né? Número, o que não é o um número? Beth, não é o um número. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Beth. Aonde aprende é, isso? Na escola. Na escola, sim, entendeu? Quem não sabe isso é o quê? Não estuda. É. É a Branca de Neve, né? É, por exemplo. Você conhece é. A Branca de Neve? Uhum. Aquela fábula conhecida. Dos anõezinhos. Tinha quantos anões a Branca de Neve? Bete. Seis, morreu um, né? É, não, morreu um, faz morreu tempo, um, né? É, muito antigo, é o né? Atim. Tava com... É, pegou Covid. É. Tá, mas vamos melhorar isso aí. Sabe o ia falar, o, Zé, o James Bond? James Bond. É, conhece James Bond? Não? Não, você conhece, não conhece? Não. É aquele que tem o 00... É aquele espião, é. Sabe? Famoso. É o 00... É, é Bete, tá vendo? É. Não é possível. Não. Não. Seu nome, por favor? Lagartixa. Ah. É a primeira vez no show? É. Ah, a primeira vez. Ah, tá gostando. Você veio com quem, Lagartixa? Com a minha irmã. Cadê? A tua irmã. Ah, tá aqui. Ah, tá ali no meio. Ah, pequenininha ali. É, pequenininha. Tem quatro aninhos, né? O seu sobrenome, qual que é? Tisha. Tisha. E como sua irmã chama? Agatha. Do quê? Agatha o quê? Tisha. Tisha, é Agatha Tisha. Agatha Christie, não. Agatha Tisha. Agatha Tisha, tá, legal. Você namora? Casada? Sou noiva. É noiva, tá. Naqueles momentos mais íntimos, como que seu nome te chama? Como que é? Tichinha, Titi. Titinha. Titinha! Não, Titinha, gostei. Você tem Instagram, Lagartixa? Tenho. Tem? Qual que é? Arroba o quê? Arroba Tisha. Arroba Tisha. Bater uma foto bater aí, uma né? Foto. É que é famosa. A gente gosta de bater uma foto sempre com nosso... Com a Tisha, porque... Porra, arroba Tisha. Coisas diferentes, são nomes famosos.
Isso, que legal. Ah, olha só, gente, que legal. Ó, a gente trouxe aqui, ó, esse um pó. Esse. Um pó chamado pó hipnótico. Oi? Que filme é esse? Bom, né? Legal, só. Aqui ter... Depois eu te conto, tá? Prometo, tá? É bom. Legal, olha só aqui, ó. A gente trouxe aqui um pó chamado pó hipnótico. Encosta aí nas cadeiras, isso, pode pôr os pés para frente. Olha só, toda vez que a gente joga esse pó no rosto de vocês, bom, né? Vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. É muito gostoso, né? Bom, né? Você viu a nenezinha? Te beliscou a nenê, né? Agora dormiu, não vai mais beliscar, né? Legal, então. Você viu que tututu? Você viu lá, né? E aí, Maria, tudo bem? Ah, não. Viu lá, né? Não. Sabe por quê? Porque ela tá dormindo, né? É, você viu? O pessoal lá... É... Complicado, né? Tudo bem? Seu nome mesmo? Keila, tá. A gente tem duas opções aqui, Keila. Ou você quer ficar conversando a noite inteira comigo, ou você quer dormir. O que você quer? O que é? Por favor. Dormir? Só que eu não consigo fazer isso com você. Abre a mão. Abre a mão. Olha aqui, ó. Você está cheia de pó hipnótico na mão. Esse pó, se você joga no rosto, você dorme. Se não...